do dia 29 de junho de 1933, ele partiu para a eternidade, sem a menor angústia. Começamos então a orar, e o poder de Deus veio sobre nós, de maneira que pensamos que também iríamos para o céu. Naquele momento, em menos de 5 minutos, tudo aqui na terra passou para ele. Ele entrava triunfante através da morte na eternidade com Cristo, enquanto eu e as crianças e alguns irmãos que estavam presentes cantávamos com as mãos levantadas: encontra-me ali, encontra-me ali, naquele país onde está Jesus. E assim ele mandou dizer-lhes: diga-lhes que eu vou feliz com Jesus.